Tá procurando jogos digitais de Xbox One com os melhores preços e confiança na hora de comprar, mano? Pois é, jovens. Na CXB Games, você pode comprar o seu jogo preferido sem medo de banimento, tá? Se você quiser saber mais, é só correr no link da descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, galera, como que vocês estão nesse sabadão grandioso? Eu espero que 100%, tá? E é o seguinte, ó, nos últimos dias, a gente tem se deparado com muitas mudanças no mundo gamer. E uma das maiores mudanças foi a compra da Bethesda pela Microsoft. E a maior dúvida sobre isso, galera, é o seguinte: os jogos da Bethesda vão chegar em outros consoles, mano? Principalmente Play 5, né? Bom, é o seguinte, em uma entrevista ao Kotaku recentemente, o chefe do Xbox, Phil Spencer, não disse que a Microsoft faria futuros jogos exclusivos dentro da Bethesda, mas ele enfatizou que isso sim poderia acontecer. Ou seja, além das franquias que a gente já sabe que existem, muitos outros jogos exclusivos poderão ser produzidos ainda, tá galera? Quando foi questionado se a empresa seria capaz de recuperar os 7 bilhões que gastou na aquisição sem vender The Elder Scrolls no PlayStation 5, ele diz tranquilamente que sim, tá? A empresa vai recuperar esse valor, mesmo que os jogos da Bethesda não cheguem no PlayStation 5, no caso. Então ele complementou dizendo: eu não quero ser sacana sobre isso. Esse acordo não foi feito para tirar jogos de uma outra base de jogadores, como o The Elder Scrolls. Em nenhum lugar da nossa documentação está escrito. Como que evitamos que outros jogadores joguem esses jogos? Queremos que mais e não menos pessoas possam acessar os nossos jogos. Quando penso onde as pessoas vão jogar e a quantidade de dispositivo que temos, não tem por que eu fazer esses jogos da Bethesda para outras plataformas. A intenção é fazer com que o negócio funcione particularmente para nós. Portanto, galera, para você que tem dúvidas se franquias grandiosas, né, como The Elder Scrolls, Starfield, The Evil Within, Dune, Fallout e Wolfenstein e tantos outros jogos fossem chegar no PlayStation 5, pode esquecer, tá? A empresa deixou bem claro que a partir da compra da Bethesda, todos os jogos chegarão somente em serviços e dispositivos Microsoft, tá? Como PC, Game Pass, xCloud, Xbox Series X e S também. Provavelmente a gente veja alguma coisa saindo para Xbox também, tá galera? One, mas eu acredito que sejam jogos menos relevantes. Enfim, a Microsoft fez exatamente o que ela precisava fazer, e é uma coisa que eu sempre comento com vocês aqui no canal frequentemente. Para fortalecer o universo do Xbox, ela precisa fazer exclusivos que não cheguem em outras plataformas, principalmente PlayStation 5, mesmo que isso seja temporário, né? Mas era algo mais do que necessário de acontecer. Sem dúvidas, a gente vai ver uma diferença significativa agora na popularidade dos Xbox e nas vendas de produtos relacionados à Microsoft com o passar dos anos. Disso vocês podem ter certeza, viu? Mas é aquilo, né, galera? Da mesma forma que a gente vê isso como algo bom para a empresa, devemos também cobrar AAA de qualidade, tá? Não adianta sair comprando uma porrada de estúdio e não fazer algo tão chamativo. Por isso que eu sempre falo, a melhor coisa que a pessoa pode fazer nesse final de ano é comprar um Xbox Series S e um PlayStation 5 mais pra frente. Assim vocês vão poder aproveitar o mundo gamer da melhor maneira possível. Então é isso, jovens, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e, claro, se puder, já solta o likezão grandioso aí para ajudar o canal a crescer, sem esquecer de se inscrever caso você não seja um inscrito. Um detalhe importante é você ativar o sininho também para você ser notificado quando eu postar vídeos novos. Um grande abraço e até a próxima. Se puder, comenta aí também o que vocês acharam dessa ideia. Valeu, falou!